Olá, meu amigo, minha amiga, tudo bem com você? Aqui é o Oliver, do canal Santo Treino. Seja muito bem-vindo, bem-vinda a mais uma videoaula aqui do nosso canal. Prazer muito grande compartilhar conhecimento com você. Desculpa eu estar à vontade, eu trabalho no conforto da minha casa, esse é um dos privilégios de ser trader, né? E também agora YouTube, como professor também. Então a gente sempre fica muito à vontade, muito tranquilo para poder mostrar para vocês, né, que a gente está na nossa casa. E é possível, gente, é possível viver de trade, sim, é possível você também, com o tempo, amadurecer o seu conhecimento e poder orientar outras pessoas. Foi o que aconteceu comigo e eu espero que aconteça com você, né? A gente sempre dá numa, eu acho que uma coisa é natural da outra, né? No começo você estuda tanto, o trade exige muita dedicação de você. Se você não sabe disso, se você está chegando agora, saiba disso, que não é fácil, que exige muita dedicação, muito estudo. Você vai ter que ser mestre naquilo que você faz, ao ponto de poder dar aula. Na hora que você chegar nesse ponto, você vai perceber que você está começando a dominar o conteúdo. Aí o que falta para você é uma boa gestão de risco e um mindset adequado para poder começar a tirar dinheiro do mercado, né? Mas para que poder te ajudar, eu recebi uns questionamentos que eu achei interessante e não tinha me atentado para isso. É o seguinte: ó, Oliver, você organizou os canais do YouTube, agora o canal do YouTube tem aqui nessa aba aderir, né? Ou se eu quiser, eu posso virar patrocinador do canal por R$ 40 por mês. Eu vou ter acesso a toda a sua playlist, a todo o seu conteúdo, a toda a sua biblioteca de conteúdo, que você falou que tem todo o conteúdo que você já gravou para o canal aqui, organizado por pastas, né? Que nós chamamos de mini cursos. Mas qual estudar primeiro, Oliver? Onde que eu estudo? Porque, cara, são 300 vídeos. Por mais que você tenha separado eles aqui em playlists, eu não sei onde começar. Bom, então qual que é a ideia? Mostrar uma coisa para vocês aqui. A ideia desse vídeo é mostrar aonde que você que está estudando no YouTube, você que se filiou ao YouTube, você que virou nosso patrocinador do YouTube, onde você deve começar a estudar. Aí depende, né? Depende do seu nível de conhecimento, o que você quer focar. Na verdade, tem tudo o que você precisa aqui. Isso aqui que você está vendo é uma sugestão de roteiro de estudo dos conteúdos que estão lá na nossa sala EAD, no eadsantotrader.com, né? Nós temos 29 minicursos lá. Os minicursos têm esses nomes que você está vendo aqui. Dentro desses 29, nós pegamos 19 e organizamos uma sequência lógica de construção de conhecimento. Lembrando, gente, que quando eu falo minicursos, são repositórios de conteúdo temático, separado por tema. Tudo que eu já falei sobre volume, eu criei um minicurso sobre volume. Então tá lá as aulas. As aulas não são sequências uma da outra, porque senão isso são os meus cursos majoritários que estão lá no eadsantotrader.com. Mas você já tem o conteúdo todo organizado, separado por tema aqui. Aí o que que você vai fazer? Você vai estudar, você está começando zero, não sabe nada. Comece por aqui. Análise técnica clássica, candlestick, suportes de resistência, Fibonacci, médias móveis, VWAP, ciclo de mercado, Wyckoff, volume, tudo bem? Setups objetivos como Léo Williams, 9.1, 9.2, ponto contínuo, roteiro de análise de price action para organizar o conteúdo, aí você vai dar um pulo, vai começar a trabalhar um pouco de fluxo, ferramentas para leitura de fluxo, a leitura de fluxos, roteiro de análise com base em tempo mínimo para organizar o conteúdo, depois coisas modernas como footprint charts, gatilhos de entrada, order flow e por fim, não menos importante, na verdade uma das coisas mais importantes, o gerenciamento de risco. Então essa é a sugestão dos cursos que nós temos na sala EAD, que são os mesmos que estão no YouTube, que eu sugiro que você estude. Só que é o que acontece: printa essa tela aqui e vai procurar, se você está começando agora, lá nas playlists do YouTube, isso aqui mais ou menos que eu estou passando para você. Agora, o que que eu fiz, né? Para facilitar um pouco a sua vida, você que está vindo nosso patrocinador do YouTube. Eu montei, né? Aqui no uma sugestão, deixa eu ampliar aqui para você ver, uma sugestão de mini cursos que você é de playlists do YouTube, de playlists que você deve estudar. Aí, olha, mas cara, tem algumas aqui que são cursos completos. Uma aula é sequência da outra. Por exemplo, né? Análise técnica clássica e gráfico de candles são cursos completíssimos de análise técnica clássica e gráficos de candles. Essas aulas são sequenciais uma da outra. Então, qual que é a minha sugestão se você está chegando no canal agora, se você quer aprender sobre trade, está perdido, ou você que já estudou uma coisinha ou outra e não sabe direito o que está procurando, para você poder usufruir do nosso clube de membros do canal do YouTube. Primeiro de tudo, ó, como estudar de maneira prática e objetiva. Primeiros passos. Isso aqui são as nossas playlists. Esses aqui são os nomes das nossas playlists. Vem aqui e veja alguns vídeos aqui. Vamos trabalhar no YouTube aqui.
para você ver o que tem cada, dentro de cada conteúdo desse, para que a gente possa estar explicando para você o porquê e o que que você vai olhar rapidamente, porque é muita coisa, tá, gente? É muita coisa o que você vai olhar. Você vem aqui nas playlists de reprodução, tudo bem? E você vai procurar aqui, ó, estude de maneira prática e objetiva. Aqui, nessa primeira abordagem, você vai ter algumas aulas aqui, ó, que são sequenciais, né? Algumas aulas que são sequenciais. Olha aqui, ó, caminho da construção de conhecimento. Como passo a passo no caminho da construção do conhecimento, uma série sequencial de como você vai estudar, os primeiros passos da bolsa, o que são os mini contratos, como contratar uma plataforma, tá? Webinar já um pouco mais avançado, mais do básico avançado, na metodologia de aplicação de conteúdo. Você já estudou e não sabe como aplicar o conteúdo, tá aqui, tá? Então é a primeira coisa, tá, gente? A primeira coisa a ser estudado é aqui, tá? Então é basicamente esse é o primeiro curso. Depois nós temos aqui aí, cursos de Candlestick, cursos da análise técnica clássica e Candlesticks. Você pode estar dando uma estudada, tá ok? Tá aqui embaixo, tem vários, esses cursos são sequenciais um do outro. Depois disso, gente, você vai cair aqui para o VSA, o Volume Spread Análise e Ciclos de Mercado de Wyckoff, tá? Essas aulas do Wyckoff são sequenciais uma da outra também. Essas aulas são sequenciais. Você vai ter aqui, ó, de 1 a 7 ciclos de mercado de Wyckoff, de 1 a 7 ciclos de mercado de Wyckoff, tudo bem? E daí, no final aqui, nós temos alguns resumos dos nossos trabalhos também. Então, assista isso aqui. É o outro curso que você deve assistir. Legal? Uma vez que você fez isso, uma vez que você fez isso, você já começa a entender sobre análise técnica clássica, padrões de candles, padrões de figuras, LTAs, LTBs, e você masteriza a movimentação da dinâmica do preço com base na estrutura macro do mercado, com base no ciclo de mercado, e começa a trabalhar volume, o VSA. Você vai ficar um bom tempo aqui. Isso aqui é a base, isso aqui é a estrutura, isso aqui é o cerne de tudo. De tudo, tá? Você vai ficar um bom tempo aqui masterizando isso, tá? Isso aqui é o que nós chamamos de análise técnica clássica, com uma pegada moderna do volume, né? E com o ciclo de Wyckoff também aí, para você entender a estrutura do mercado. Isso aqui é o básico, tá? Uma vez que você terminou isso aqui, você pode vir aqui para setups para iniciantes. Setups 9.1, 9.2, Darren Williams, setups quanto contínuo, alguns setupzinhos de pullback de média, né? Eu acho que é a primeira coisa que a gente aprende a trabalhar com médias móveis. Aqui, setups para iniciantes, tem vários aqui, né? Tem vários. Aqui os cursos, as aulas não são sequenciais uma das outras. Você vai assistindo conforme você vai achando interessante aqui. Então, cursos setups para iniciantes. Depois disso, gente, que você já dominou o básico, já estudou alguns setups de pullbacks de média, setups objetivos, você vai perder um bom tempo aqui na parte de volume profile, match profile, suporte e resistências, que vai casar muito bem essa informação aqui junto com o Wyckoff, junto com o Wyckoff, né? Então você vai ficar um bom tempo aqui no volume profile, suportes e resistências, tudo bem? E depois que você fez isso, você vai vir aqui para o curso de gráficos de Renko e outros estilos gráficos. Vamos fugir um pouco do gráfico de candles e vou mostrar para vocês outros estilos gráficos. Aí você vai fazer as suas comparações, você vai ter aprendido o básico dos candles, que é importante. Depois você vai aprender Renko, gráficos delta, gráficos de volume delta, né, gráficos de tick, comparações entre os estilos gráficos. Você vai descobrir qual o estilo gráfico que melhor lhe agrada. Tá? Então perceba que existe uma lógica de construção de conhecimento aqui. Depois você vai para algumas técnicas operacionais bacanas, mais avançadas de price action. E depois você tem aqui toda a parte de indicadores de price action. Tem muitos indicadores aqui: Fibonacci Matrioska, canais de Keltner, as médias móveis, o próprio Fibo, tá tudo aqui dentro, né? Aí você vai pegar isso que você já estudou e vai trabalhar aqui a parte de price action, de indicadores e técnicas operacionais, setups aqui por indicadores, tudo bem? E depois, um dos indicadores que são muito importantes, a gente tem um módulo separado só para ele, que é a VWAP, né? O que é a VWAP, como ela trabalha. E por fim, eu acho que é onde que chega a maioria. A maior parte das pessoas chegam até esse nível na construção de conhecimento, que eu falo que é setup caçador de pullback, mas são setups de volatilidade. A maioria esmagadora, esmagadora dos traders chega aqui, mais ou menos. Eu falo e fica aqui muito, muito tempo, procurando compilações de telas com base em indicadores de volatilidade sobre comprado, sobre vendido, exaustão, divergências de indicador do preço, OBV, CCI, OBV candles.
fica aqui. A maioria dos traders fica aqui, tá? Esse é o conhecimento, né? Aqui é o conhecimento basicão, aqui já é um conhecimento mais apurado, né? Na montagem de um trade system voltado para uma tela responsiva com base em indicadores, né? E até aqui a pessoa não entender, até aqui a grande arma que a pessoa tem é o volume e o volume profile, né? Só com isso aqui, olha, é possível ser consistente e é. Se você dominar estritamente a estrutura do mercado com base no ciclo do Wyckoff, destrinchar o VSA, for mestre em volume, tá? E trabalhar com um gráfico que faz sentido para você, por exemplo, um gráfico Renko, que é um gráfico atemporal, e aliar técnicas de price action com base em divergências de indicadores, entre outros sinais operacionais, você consegue já tirar dinheiro do mercado, tudo bem? Aí, Oliver, mas aí que tem além disso? Aí depois disso aqui, a gente começa a entrar na questão do fluxo. Por fim, a gente começa a entrar na questão do fluxo, né? E daí temos aqui mini cursos que são as principais ferramentas para leitura de fluxo, né? Tem o que é um book de ofertas, o que é um time trades, qual que é a relação entre eles, como é que funciona, como é que não funciona, enfim, né? VAP, Volumetric Market, tá tudo aqui. Depois você vai pegar todas essas ferramentas que você estudou e vai, eu vou ensinar você a fazer a leitura do fluxo necessariamente. Nesse curso tem imprimido e descomplicado. Aqui, isso aqui não, quando eu falo mini cursos, pessoal, são módulos temáticos, entenda desta forma, tá? Depois que você dominou, começou a dominar o fluxo, você vem para a junção. Olha como é que faz sentido. Você vai juntar o que nós chamamos de order flow, que é a leitura de ferramentas de fluxo junto com aquelas a variação gráfica, né? Que é a junção do melhor do tape reading com análise gráfica. Então é aqui que você vai estar olhando os mini cursos depois, tudo bem? Aqui do galera do YouTube, estou falando do YouTube, tudo bem? Por fim, gente, aí você vai se aprofundar em liquidez de mercado, book de ofertas, tem até um curso sobre bookmap, liquidez e profundidade do mercado. Você vai procurar ferramentas como footprint charts, que é o gráfico tape reading, vai pegar gatilhos de entrada com base em footprint, divergências de delta, em balanças de compra, em balanças de venda, zonas de domínio. Né? E daí, aonde que vem a parte que é negligenciada pela maioria? A maioria dos traders estuda, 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 mas não consegue organizar na cabeça tudo, né? Aí, por fim, vem os roteiros de análise. Isso aqui é um grande diferencial do nosso canal. E as pessoas, eu sei que são os vídeos menos visualizados, são extremamente técnicos. São para pessoas que já dominam tudo isso aqui e a gente organiza roteiros de avaliação de pontos, né? Roteiros de avaliação de pontos de trade location, roteiros de avaliação de pullbacks, né? Roteiros na busca de gatilhos operacionais de entrada. Então aqui é o ajuste fino, é aqui onde você vai colocar os pingos nos is, vai organizar o seu conhecimento, são os roteiros de análise. Depois você vem para como montar uma tela operacional vencedora. Olha, você já vai saber todo esse conteúdo, como montar uma tela operacional vencedora. E por fim, você vai fazer algumas lapidações, caso você queira, algumas dicas operacionais vencedoras. Rever alguns conceitos operacionais fundamentais para reforçar a sua construção de conhecimento e, no final das contas, aprender a trabalhar com preço médio, gerenciamento de risco, gestão de risco, adaptar o seu mindset para a realidade do mercado. Então, isso aqui são parte, não são todos, né? Claro, é parte do conteúdo que está disponível para membros do YouTube nas nossas playlists, né? Então, essa é a diferença, tá? A galera da sala EAD, no eadsantotrader.com, tá mais organizadinho aqui, tudo bem? Tá bonitinho, numerado, mas é a mesma pegada. Você vai assistir na sequência aqui os vídeos, tudo bem? Nessa temática. E a galera que for do YouTube, a minha sugestão é que siga esse. Principalmente se você está começando agora, né? Que siga nessas playlists. Olha quantas playlists nós temos aqui. Vamos ver se aqui não conta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Essa aqui não está disponível, né? 27 playlists, meu amigo, minha amiga trader. E olha a quantidade de vídeos que tem cada uma delas. Alguns vídeos são repetidos, porque alguns vídeos estão mais de uma playlist, porque fazem parte de temas mistos, né? Então, o que acontece? Mas somando isso aqui, gente, somando isso aqui, são mais de 300 vídeos de conteúdo. Para o YouTube tem aproximadamente 150. Mas o que que vai acontecer? Se você não virar patrocinador do canal, você pode estudar gratuitamente? Você pode. Aí você vai começar a assistir uma série de vídeos do Wyckoff, por exemplo. Lembra que eu falei? Um vídeo, uma série do Wyckoff. Você vem aqui, você vai começar a assistir essa série de vídeos. São sete vídeos. Disponível para a galera do YouTube tem dois ou três.
Se você quiser assistir os outros 4 vídeos, você vai ter que virar patrocinador do canal ou se filiar na Sala EAD, que lá você vai ter acesso a todo o conteúdo e também o mercado ao vivo, tudo bem? Então é basicamente isso, gente. Eu quis fazer um vídeo para organizar o conteúdo aqui para vocês explorarem ao máximo o clube de membros do canal do YouTube, né? Que você tem todo o conteúdo organizado aqui. É só você seguir essa nossa sugestão. Anota aí, reveja esse vídeo, anota aí e começa a estruturar a organização do seu conhecimento. Primeiro de tudo, ó, veja aqui como estudar de maneira objetiva, gente. Por favor, assista isso aqui. Assista isso aqui, assista isso aqui, ó. Como o passo a passo na busca de construção de conhecimento. Assista essa série, ó. Caminho do Conhecimento 1, 2 e 3. Tá ok? Assista essa série, depois vê esse webinar, Metodologia de Aplicação do Conteúdo. Passa aí, filhão. Entende? Assista isso aqui. Depois vai, se você está começando agora no canal, assista! Assista a trailer. Depois você vai ter uma noção do que você deve estudar, a sequência, para organizar. Vou seguir o que o Oliver falou aqui nesses webinars, nessa sequência de vídeos. E depois você vai lá explorar todo o nosso canal do YouTube. Tudo bem? Grande abraço. Deixa o like se você gostou desse conteúdo. Deixa o like. Quiser virar patrocinador do canal, R$ 40 por mês não é nada. Você vai ter acesso a um conteúdo que não existe nem curso pago aqui no Brasil. Eu te garanto isso. Grande abraço, sucesso e até a próxima aula.